Daniel Cook e Emerson José, ó. Vamos lá, galera, entrar, ó. Daniel Cook e Emerson José. Aqui, ó. Márcio Rodrigues e Lucas Bento. Lucas Bento de Lucas Bento. Segunda, segunda TV. Grupo 3. Lucas Iouris e Jacques Alvino na TV 3. Vamos lá. Ó, já tá no perfil já, certo? Já tá no perfil certo. Então entra nesse e o segundo entra no seguinte, pra não ter desculpa de atualização. Lucas Iouris e Jacques Alvino. Carlos Pimentel e John Washington. Carlos Pimentel e John Washington. Iago de Jesus e, Osman Nunes. Aqui, ó. Não, vamos ter calma primeiro. Vou sentar todo mundo. Aqui, ó. Passa aqui, ó. Passa lá por trás. Vamos lá, o Iago. Lennon Harrison e Ailton Leite. Se quiser começar agora, viu, Ed? Já pode, viu? Iago de Jesus e Osman Nunes. Ó, só que aí é o seguinte, ó. Primeiro jogo aí é Leno e Iago, Osman e Ailton, viu? Leno, Iago e Osman e Ailton. Grupo 4. É aqui, galera, ó. 1, 2, a TV, ó. Grupo 2, Alessandro Diniz e Roger Duda. José Roger. Alessandro Diniz e José Roger. Leonardo Azevedo e Igor Gomes. O jogo é Alessandro e Igor. E José Roger e Leonardo Azevedo. Vou recapitular os jogos. Grupo 1. Daniel Couto e Emerson José. Grupo 2. Márcio Pedro. Márcio Pedro e Lucas Bento. Grupo 3. Lucas Iouris e Jackson. Grupo Carlos Pimentel e John. Grupo 3. Iago e Ailton. Iago e Leno, Osman e Ailton. Grupo 4. Alessandro e José Roger. E Leonardo Azevedo e Igor Gomes. Beleza, galera? 2 minutinhos para a configuração. Quem tiver ok já pode iniciar. Thank you.
Lucas Bento. Aqui, ó. Lá. Thank you.
quanto? Agora é Alessandro, Igor e José Ró. O Leonardo espera aí. Agora Alessandro e Igor. Vamos lá, Alessandro aí, ó, Alex. Bruno, tá quanto, hein? Ah, beleza, fica lá. Pedro e Lucas foi. Então o jogo agora é Daniel e Lucas. Vamos lá. Daniel e Lucas. E Emerson, José e Márcio Rodrigues. Daniel e Lucas e Emerson, José e Márcio Rodrigues. Vamos lá.
Siqueira e Caio Araújo. Ian Almeida Siqueira e Caio Araújo. A penúltima TV. Damião Gutenberg Nascimento e Diego Lima. Ian de Almeida. Pronto, o grupo 5, Caio Araújo e Diego Lima. Ian de Almeida, Siqueira e Damião Gutenberg. Mais um toque aí. Iago e Ailton. Agora é. Vamos lá, galera. Inverteu, ó. Só. Iago e Ailton. Já inverteu? Beleza. Alessandro, Diniz e Igor. Oi? Criança de cima de quem? Tito.
Alessandro e Leonardo. Thank you.
Leandro de Almeida. Diego Lima não veio, foi. Então pronto, é pra decidir aí, ó. Caio e Guto. Que é o primeiro e o segundo aí, ó. Thank you.
Classificação do grupo 3, primeiro Iago de Jesus, 9 pontos, Heleno Harrison, 6 pontos. Grupo 6, Diogo Lima e Vinícius Azevedo Ferreira. Fica aí, Osmar, quer de novo aí, já tem um grupo aí, já, outro grupo. Diogo Lima e Vinícius Azevedo. Vinícius Azevedo Ferreira. Osmar Nunes e Guilherme Rezende Rufino. Guilherme Rezende Rufino. É o Guilherme. Aí é Osman e Guilherme. Vinícius Azevedo. Já pode iniciar, viu aí? Vamos começar aí, Dani. Em primeiro, Leonardo Azevedo. Em segundo, Igor Gomes Fontinelli.
Tati, Matheus Albano Salles e Silas Amaro. O jogo saiu. João de Deus. Ei, Matheus. É lá, ó. Iago. Cadê o João, Iago? Oi, João. Força, a câmera tá aberta. Ei, João, aqui, cara, jogar já, ó, já teu grupo. Ô, Matheus, é tu e o João. No caso... Não, vou jogar... Silas... Vou jogar... É o João e Matheus, Silas e Caio. Fica aí, fica aí. Lá no último lado, tem o Matheus. Espera aqui. É, senta aí, ó. Nessa galera pode ficar sentado aí. Thank you.
Alto, Caio Petros, Antônio Daniel, Emanuel Vitor e João Carlos. Por aqui, galera. Ó, México, é tudo de verde lá. México. Emanuel e João Carlos. Que massa que você ganhou, hein? Daniel Pouco e Márcio Pedro, não foi? Carlos Augusto, Sampaio Neto, Fernando Félix Farias, Robson Wally, Costa e Ailton Leite. Tá todo mundo aí? Carlos Augusto, o Robson, cadê o Robson? Não vem? Ailton Leite e Fernando Félix, tá aí? Então o primeiro jogo é Fernando Félix e Ailton, aqui ó, na primeira aqui ó. E
classificação do grupo 1, Daniel Toque em primeiro em 7 pontos e Emerson José em segundo com 5 pontos. Grupo 2, classificação, Lucas Iuri em primeiro com 9 pontos e José Washington, John Washington em segundo com 6 pontos. Grupo 3, Iago de Jesus em primeiro com 9 pontos e Leno Harrison em segundo com 6 pontos. Grupo 4, Leonardo Azevedo em primeiro com 6 pontos e Igor Gomes em segundo com 6 pontos. Thank you.
próximo é Matheus e Caio e Silas e João de Deus. Matheus e Caio. Próxima rodada, Matheus e Caio. É, Matheus e ele. Eu e o Silas aqui.
Eu corto o jogo aí. Pra quem? Agora é Carlos e Ailton. Carlos e Ailton. Carlos Augusto, né?
Thank you.
semana foi quanto? 3-0 para tipo Matão. Matheus lá. Não, cara. Matheus lá, o de branco. Foi quanto? 2-1 pra ele. Caio e Silkes. Quem ficou parceiro lá? Vamos lá. Paulo. Augusto Fernando, foi quanto? Terminar a partida dar o resultado. Foi? O menino da caneta quando pega o resultado é. Sim, cara, quanto foi o médico? Foi 4-0, Manu.
muito nesse grupo de Deus. Grupo 10, Luiz Carneiro, Márcio Vinícius Ribeiro. Luiz Carneiro e Márcio Vinícius. Emerson José e John Washington. Primeiro confronto, Luiz Carneiro e Emerson José. Márcio Vinícius Ribeiro Marques. E a galera do... Márcio Vinícius. Mudando o perfil embaixo não. Boa tarde.
Vamos na opção que tem que esperar o salvar, não pode sair antes não. Quer trocar, personalizar o controle, não é isso? Tá? Não, eu quero deixar no alternativo. Não, tá alterando o perfil. Tem uma parte lá do controle, você aperta aqui e muda o perfil. Não tá mudando. Vai lá, volte lá, pode lá, vá. Ó, o meu muda, tá vendo? O dele não tá mudando. Pois é, mas você parece que não tá funcionando, não, nem um L, nem um R. Configura aí, vai. Não é, vai que não tá funcionando esse dele aí, não. Ganhou outra tela, vai. Ganhou outra tela, eu acho. Eu não, foi ele, cara. Não foi eu não, peguei depois já, pô. Tava ligado. Pra ficar laranja. Esse cara tá com mau contato. Thank you.
12. Santiago Bernabéu, quais grandes eventos do futebol rolaram por aqui, hein? Os mais importantes foram as finais do Mundial de 82 e 4 finais do Europeu de Clubes. Rodi. Cristiano Ronaldo. Daniel Magic.
de Deus, rapaz, esse cara é do outro time, viu? Só pra você saber. É o Real Madrid no ataque. É de Nilson, mas foi o Ramos Jorge. Sem falta. Onde? Amaral, o Alisson Rodrigues e Lucas Bento Brito. Cristiano Ronaldo. Modric. Perdeu a bola nessa dividida. Guedes. Rodi. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bola com a defesa agora. Modric. Deia. E a bola saiu pela linha. Caio Ribeiro, o comentarista mais fofo do Brasil. Uma vinheta pra você. Perdeu a posse de bola. O jogo não é neto não, Damião. Caio Ribeiro, uma vez a FIFA elegeu o clube do século XX, quem foi? Real Madrid, era muito forte, a briga foi boa, tinha muita gente boa na época. Castro, estão tocando muito bem a bola. Tava faltando objetividade até que o adversário se irritou de ficar olhando e tocou a bola. Silas, Alisson Rodrigues, James Rodrigues. Lucas Bento Brito. O passe era bom, a interceptação foi melhor ainda. Dembélé. É muito passe e nenhuma objetividade. Chega bem o Real Madrid para recuperar a bola. Agora mostrou. Bateu pro gol. Pegou na orelha da bola, mandou longe. Leandro do Nascimento e Fernando Félix. Geraldo, Rodrigo e Bruno de Souza. Vai ter um ataque perigoso. Primeiro jogo. Falta marcada. Bruno de Souza e Fernando Félix. Olha o chute do Cristiano Ronaldo. Leandro, grande defesa, sem rebote. É tudo, eu lembro lá, Guedes. Que tabelinha para confundir a marcação. Castro. Rodi. E ele se manda pro ataque com a bola. Quando não dá para finalizar, o negócio é tocar a bola mesmo. James Rodrigues. Modric. Bale. Fim da primeira etapa. É a hora do segundo tempo aqui no Santiago Bernabéu. Vamos lá. Castro. Aubameyang.
camisa para pegar essa bola. Sócrates, chegamos aos 15 minutos, temos mais meia hora de jogo. Castro, Aubameyang, vamos ficar de olho nesse ataque. Boa chegada na zaga. Rodrigues. Cristiano Ronaldo. Ganhou a dividida. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Schmelzer. Aubameyang. Tá difícil de entrar na defesa, eles estão tocando a bola. E o outro time já tá com a posse de bola. Benzema. Mischer. Boa tabelinha. Interceptação sensacional, era uma bola difícil. Perderam a posse de bola. Aubameyang. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Bola com a defesa agora. Marcelo. Dividida e a bola está solta. Benzema. Cruzou mal, entregou. Marcelo!
No próximo encontro aí, Daniel e Lucas e Silas Amaro. Daniel, Lucas, Silas e Larson.
Leandro, Bruno, Fernando e Gerardo. Leandro e Bruno, Fernando e Gerardo. João de Deus e Edmilson, Rômulo Jorge e Antônio Daniel. Thank you.
Levantando já. Thank you.
Distrito 12, Rômulo Pereira, Luiz Carneiro, Iago de Jesus e Edmilson Marcelo. Grupo 15, Iver Gomes, Rômulo Jorge, Lucas Vieres e Bruno de Souza. Grupo 16, Leno Harrison. José Roger Duda, Jacques Albino, Matheus Albano Salles. Alex.
Thank you.
admito. Grupo 12, Romano Pereira e Luiz Carneiro. Lá no último lá. Romano Pereira, Iago Jesus e Edmilson Maciel. É Cristo e Luiz no primeiro jogo. Romano e Iago. Vamos lá, Iago. Por Romano. Jorge e Bruno de Souza. Bruno Jorge e Bruno de Souza. Igor e Lucas Iori. Tá me jogando aqui, ó. Alguém tá com o controle ligado aqui, ó. É o Iago ali, ó. Vai tirar ali. E Ailton Leite Pereira. Mata-mata já, viu? Antônio Daniel e Ailton Leite. Lá na última. Mata-mata já, viu? Dois jogos, permaneceu empate. Partida hoje de 5 minutos. Não deu gol de ouro. Fernando Félix Fernando Félix na penúltima lá, por trás. Thank you.
fez o empate a partida de 5 minutos com gol de ouro, beleza? Terceira partida, 5 minutos, ganhando esse empate, resultado. Partida extra, gol de ouro e pênalti.